Bom dia a todas, bom dia a todos. Good morning, bonjour. Nós estamos aqui no Instituto Humanitas Unicinos. Eu sou Suzana Roca e vou abrir então esse dia de trabalho, o nosso segundo dia neste colóquio. Agradecemos então a presença de todos vocês e, como integrante do Instituto, saliento que nós temos já em papel disponível a revista Francisco Soares, A Transição da Escolástica para a Modernidade, cujos os entrevistados que nós temos aqui são os palestrantes da nossa conferência. Vocês vão poder ver o terceiro palestrante, o terceiro convidado, Olivier Boulnois, que está hoje aqui conosco. Para quem preferir socializar ou ter as matérias dentro, de forma online, vocês podem entrar no nosso site, hu.unicinos.br, e no menu Publicações, aí está a revista, então é mais fácil de socializar. Desejamos a todos uma boa manhã de trabalhos. Nós estamos aqui para o que vocês precisarem. Lembrando que lá tem água para quem quiser e algumas publicações no fundo da sala que vocês podem, então, levar para casa. Muito obrigada. Obrigado. Passo a palavra, então, ao professor que vai coordenar a atividade dessa manhã. Bom dia a todos. É com enorme honra e prazer que eu anuncio e faço a apresentação do professor Olivier Boulnois, que também temos uma relação de amizade cordial, já de longa data, que eu venho lhe importunando e quero lhe agradecer muito pela vinda até aqui à nossa universidade. O professor Boulnois tem um currículo exuberante, com uma vida acadêmica extremamente rica, que eu imagino que todos vocês conheçam, mas eu vou simplesmente tentar fazer aqui um pequeno resumo. O professor Boulnois, ele é um especialista em Danzig Scotto e Santo Agostinho, e, de modo geral, um especialista em filosofia medieval. Ele é atualmente orientador de pesquisa da École Pratique des Hautes Études e professor do Instituto Católico de Paris, onde ele ensina religião e filosofia cristã da Idade Média. O Olivier Boulnois fez seus estudos secundários no Liceu Lacanau, em Sceaux. Ele ingressou na École Normale Supérieure, em 1981. Ele, logo depois, voltou-se a estudos de filosofia na Universidade de Paris IV, e obteve a agregação em 1984. Sua tese, defendida em 1987, na Universidade de Poitiers, cujo título é João dos Escoto, sobre o conhecimento de Deus e a unicidade do ente, que foi publicada pela PUF Edições, em 88, e a sua tese, então, o levou a exercer funções acadêmicas em Nantes e na École Pratique des Hautes Études, onde ele é atualmente orientador de pesquisas. E a Academia Francesa lhe conferiu o Grande Prêmio de Filosofia em 2008 pela obra Au-delà de l'image, e pelo conjunto também da sua obra. Algumas publicações, dentre as várias, do professor Boulnois, ele tem um capítulo, Le besoin de la métaphysique, num texto, num livro chamado Uma Coletânea, La Servante et la Consolatrice, a filosofia e as suas relações entre a teologia na Idade Média. Ele tem dirigiu várias coletâneas sobre Danzig Scotto e no século XVII. Ele tem um livro de 2007, Genealogias do Sujeito, de Saint Anselmo à Malebranche. Filosofia e Teologia, uma antologia de dois tomos. Ele tem um livro, Metafísica Rebelle, que foi, sorte nossa, traduzido aqui pela editora da Unicinos,
Metafísicas Rebeldes, o nome é sugestivo, vocês poderão depois ver qual é a rebeldia do professor Bunuá, que é extremamente fantástico a exposição. Além disso, o professor Bunuá tem uma... Nessa revista que vocês receberam, tem um artigo sobre exatamente Soares. Eu mais uma vez, então, eu agradeço a gentileza de ter vindo até nós, aqui no Budimond. E eu passo, então, imediatamente a palavra ao professor Bunuá. Muito obrigado. Vocês me ouvem no fundo? Desculpa se eu falo francês, mas não posso falar muito brasileiro. O meu texto está em francês. O texto vai passar na projeção. Vocês têm um esquema da obra Disputaciones com vocês. A importância de Soares para a história da filosofia ocidental não precisa mais ser demonstrada. Já Schopenhauer via em sua obra o verdadeiro compêndio da escolástica. Heidegger em Sein und Sein. Heidegger, então, destaca que essa insígnia escolástica é essencialmente a ontologia grega que, via as disputações metafísicas de Soares, passa para a metafísica e a filosofia transcendental da época moderna. Tornou-se tradicional buscar em Soares a origem da ontologia moderna. Por exemplo, na sua aula de 1927, Heidegger declara que é Soares que foi o primeiro a sistematizar a filosofia medieval, em primeiro lugar, a ontologia. Em O Ser e a Essência, Gilson intitula o capítulo que ele dedica a Soares nas origens da ontologia. Mas o que é a ontologia? No que diz respeito à própria coisa, podemos dizer que a problemática surge a partir de Duns Scotus, que se pergunta se a quem das três ciências diferenciadas por Aristóteles em função da separação de seus objetos, a ciência física, matemática e teológica, também não seria possível conceber uma quarta ciência, a ciência do ser enquanto ser. Mas depois de ter concebido esta possibilidade de uma quarta ciência, Don Scotus não ousa infringir a autoridade de Aristóteles. Ele recua diante dessa eventualidade e afirma que cabe à mesma ciência considerar o ente e Deus, o nó. Ponto teológico ainda então não foi completamente desfeito. Foi no mesmo campo de problematização e numa galáxia de autores que gravitam em torno de Scotus que surgiu a articulação entre a metafísica como ciência generalis e a ciência teológica como ciência specialis. Ambas são ramos da mesma ciência e não de ciências diferentes. Mas cabe ao jesuíta Benet Pereira Pereiros, no final do século XVI, defender a realidade dessa quarta ciência que trata do ente tomado universalmente. Quanto à palavra ontologia, a sua primeira ocorrência conhecida está numa exposição da metafísica por Lorrard em 1606, em seu Ogdoas Escolástica, a primeira página intitula-se Diagrama da Metafísica ou Ontologia. O que, que engloba esse termo? Lorrard esquematiza, na verdade, o pensamento de Tinkler, que considera que a metafísica diz respeito à universalidade do pensável e compreende tudo o que pode ser representado, tanto o ser quanto o nada, tanto alguma coisa quanto nada. E ele diz respeito a todo o pensável, panto noeton one intelligibile. Na origem, a ontologia surge como sendo mais vasta do que a ciência do ser, porque ela inclui tudo o que é pensável, tanto
quanto o nada, o impossível, a ficção, o ser de razão, etc. Mas desde o início, essa interpretação foi combatida por Goclenius, já em seu Isagógeno, de 1598, Goclenius destacou que a filosofia primeira é universal e que diz respeito ao ente, mas que não descende de nenhuma consideração de espécies específicas de entes, porque isso cabe a uma outra ciência que podemos chamar de metafísica ou teologia. Aliás, já com seu título, Goclenius afirma que o nome metafísica já está ultrapassado. A ciência universal e primeira não pode mais se chamar metafísica. Tornou-se uma disciplina muito diferente. Nessa obra, Goclenius não cita Disputaciones de Soares, que tinha sido publicada apenas um ano, mas ele vai se embasar nas análises de Pereira. Mas ainda faltava um nome para essa ciência, e foi somente 15 anos depois que Goclenius, ao ler Tinkler e Lorrain, vai se apropriar do termo ontologia, mas transformando a sua significação. Para ele, a ontologia vai tratar do ser enquanto ser e não simplesmente da inteligibilidade geral. O conceito, então, de ontologia, como se vê, desenvolveu-se primeiro independentemente de Soares. Além disso, originariamente, era um conceito muito equívoco, ou remetendo à universalidade do pensável, ou à universalidade do ente real, como diz Goclenius. Ao publicar as Disputaciones em 1597, Soares chega tarde demais para ser o inventor da metafísica generalis, e cedo demais para ser o inventor da ontologia. Qual é, então, o lugar dele? Em que sentido ele prefigura a ontologia? Seria para ele uma ciência do real ou uma ciência que também diz respeito ao irreal, ao ser de razão, à ficção, ao nada, ao impossível? Para analisar essa questão, estudarei quatro pontos. Primeiro, qual é a estrutura da metafísica segundo Disputaciones? Segundo ponto, em que sentido o ser é objeto da metafísica para Soares? Terceiro ponto, como se articula o conhecimento de Deus com a ciência do ser? E quarto ponto, qual a relação entre a metafísica e a ciência do pensável em geral? Vamos começar pela arquitetônica das Disputaciones. Recusando comentar a metafísica de Aristóteles, Soares indica explicitamente que ele deseja responder à matriz de problemas construídos por essa obra. Aristóteles, na verdade, afirma a metafísica uma ciência teológica que trata do divino separado da matéria, destaca que a metafísica A, que a sabedoria diz respeito às causas, e, por fim, metafísica Animar, ele imagina uma ciência anônima que trata do ente quanto ente e suas propriedades universais. A dificuldade está em articular essas três dimensões. Como concordam essas três ciências diferentes e saber se elas são compatíveis entre si? O projeto de Soares é fazer da metafísica uma ciência e, em vez de multiplicar as explicações e as questões ao acaso, seguindo o texto de Aristóteles, ele pretende seguir uma ordem metódica da ciência, do modo como ela pode ensinar-se doutrina para tratar dessa investigação sobre a totalidade do objeto dessa disciplina. Soares dispõe a metafísica de acordo com a ordem objetiva das matérias, o que Tomás de Aquino e Escoto não conseguiram fazer. Tomás de Aquino deu apenas um comentário à metafísica de Aristóteles e Escoto uma série aporética das questões sobre a metafísica, e as observações mais decisivas estão divididas em sua obra teológica. As Disputações metafísicas são um exemplo notável de uma nova forma, um tratado sistemático de metafísica, desvinculado do texto de Aristóteles. Mesmo não sendo o inventor, mesmo ele não sendo o inventor, ele dá uma ilustração notável desse texto. Qual é a contribuição dessa nova sistematicidade? Desde o início, Soares destaca que o projeto das Disputaciones está orientado para um objetivo ainda maior, a verdade da fé cristã. Inspirando-se em Agostinho, Soares defende que a nossa filosofia deve ser uma filosofia cristã.
A metafísica, portanto, como toda empreitada racional, está a serviço da teologia. Esta, mesmo apoiando-se numa revelação de origem divina, ela é uma obra da razão humana. Aproveita como instrumento. Ora, a ciência que presta serviço principalmente à metafísica, tanto porque é aquela que se aproxima mais do conhecimento das coisas divinas e porque fundamenta os princípios universais de todas as coisas. Assim, ela é distinta da teologia revelada, e toda enquete racional sobre o ser é serva da teologia divina. Soares estabeleceu um objetivo, o seu escopo é evidenciar as posições que servem à piedade e à doutrina revelada. Por isso que ele tem o objetivo de mostrar por que razão os princípios metafísicos devem ser confirmados, relacionando-os e harmonizando-os com as verdades teológicas. No caso dos atributos divinos, as suas digressões são muitas, porque em relação a o que é... Soares insiste que ele nunca ultrapassou os limites da luz natural da razão. E, por conseguinte, nunca transgrediu os limites da metafísica. Soares considera que é possível tanto elaborar uma metafísica autônoma, como ciência nos limites da simples razão, e conceber o pensável de uma forma harmoniosa com a doutrina revelada, objeto da teoria sobrenatural. A autonomia e a concórdia são, na sua visão, compatíveis. É claro que a articulação que tinha sido pensado por Tomás de Aquino e o projeto de Soares é, nesse sentido, conforme a estrutura da universidade medieval e moderna, que articula nesse sentido as artes liberais e a teologia. Mas o que ele diz que a teologia precisa da metafísica para ser uma ciência. As verdades metafísicas estão tão estreitamente ligadas às conclusões teológicas que, se não tivéssemos o conhecimento das verdades metafísicas, seria necessário que essa ciência, a teologia, desmoronasse, labefactare. A metafísica, então, se torna o embasamento da teologia. Ela serve a ela, está orientada a ela e suas verdades devem se harmonizar com ela. E, reciprocamente, sem ela, a teologia desmorona. É uma relação que repousa numa relação recíproca, numa necessidade recíproca. Cada uma é determinada pela outra. Consequentemente, sob a aparência de autonomia, o que aparece é, na realidade, uma interdependência. A racionalidade filosófica é finalizada pela teologia e, reciprocamente, a racionalidade teológica precisa da filosofia. Passo, então, agora à estrutura da obra. A estrutura sistemática aparece já desde o plano de disputações que se articula em partes e subpartes. O tomo 1 examina com muito cuidado o objeto da metafísica de forma a destacar, cito, a razão mais ampla e mais universal deste objeto, que é chamado o ente e cujas propriedades e as causas estão pesadas com cuidado. O tomo 1, então, trata das propriedades universais do ente, e depois sobre as causas do ente. O tomo 2 examina as razões inferiores desse mesmo objeto, examinando as divisões do ente. Assim, a divisão da obra em duas partes evoca a articulação da metafísica em metafísica generalis e metafísica especialis. O método seguido é analítico, ou seja, o objeto da metafísica é, em primeiro lugar, afetado em seu conceito, na proporção de sua universalidade absoluta e em sua extensão mais ampla. Soares estuda a razão mais universal, depois as divisões nas quais o conceito primeiro está analiticamente contido. O ser é considerado como um quase gênero examinado em si mesmo, em sua universalidade, e depois como sendo dividido por quase espécies. Não são verdadeiras espécies, são quase espécies. Mas a primeira divisão do ente é a divisão entre criatura e criador. É a mais fundamental, a mais íntima do ser. E, como diz Soares, a mais próxima da quidade do ente, diz Soares. Depois, essa
ciência continua pelo mesmo caminho analítico. Ela explora, sem deixar os limites dessa ciência, ou seja, sem sair do conceito de ser, e descerá até os gêneros e os graus do ser. Então, vocês têm esse primeiro esboço do plano que vocês veem. O projeto é perfeitamente realizado no próprio texto das disputações que mostra essa estrutura. Soares vai proceder por uma série de subdivisões, metodicamente ele examina a metafísica como disciplina primeiro, o que compreende uma reflexão formal sobre o objeto, e por conseguinte é preciso estabelecer o seu objeto próprio e mostrar a natureza, como acedemos a esse conceito. Depois, ele precisa estudar suas propriedades e suas causas. O Tomum, então, faz a parte principal da metafísica, que consiste em estudar seu objeto primeiro, o ente, e as propriedades que lhe são coextensivas, ou seja, a causalidade. O Tomo 2 corresponde à segunda parte, ipso facto, menos essencial. Depois das propriedades universais, Soares concebe suas divisões que remetem a objetos particulares, os quais não têm a mesma extensão do ente, mas ele cai na mesma ciência porque incluem na mesma noção o conceito de ente. Quais são as grandes subdivisões da primeira parte? Soares toma como fio condutor a teoria da ciência. Toda a ciência trata de um gênero sujeito e suas conclusões demonstram silogisticamente algumas propriedades atribuídas a esse sujeito. Depois de ter tratado o assunto da metafísica, o ente, que é ao mesmo tempo objeto adequado dessa ciência, Soares propõe estudar as propriedades que podem lhe ser atribuídas. No mesmo fio condutor da generalidade, ele estuda as propriedades que, segundo Don Scotto, são transcendentais, propriedades que são conversíveis com o ente e que são também universais como ele. Soares estuda primeiro o conceito de propriedade transcendental em si mesmo, antes de estudar cada um dos transcendentais, deduzindo-os deles a sua ordem de proximidade com o ente, suas propriedades sendo o uno, o verdadeiro e o bem. Depois vem as causas do ente. Neste caso, é preciso justificar o pertencimento da causalidade a essa parte da metafísica. O campo das causas é habitualmente o da metafísica, mas, retomando implicitamente um argumento de Don Scotto, Soares afirma que é possível estudar a noção de causa enquanto tal em seu conceito universal e abstrato. Isso significa que é possível ter um conceito comum de causa, um conceito que seja não só abstrato da matéria, mas também abstrato das realidades inteligíveis. Ou seja, a abstração conceitual prevalece sobre a separação real do inteligível. Mais uma vez, caberá também a ele estudar as causas materiais, enquanto as definições da metafísica implicava que o exame das realidades separadas da matéria. O problema do comentário da metafísica de Tomás desenhava uma primeira resposta. Depois de ter concebido três aspectos da metafísica, a ciência do ser, a ciência das causas e a ciência das substâncias separadas, Tomás conclui, e eu o cito, essa tripla consideração não deve ser atribuída a ciências diferentes, mas a uma única, pois as substâncias separadas, já mencionadas, são universais e são as primeiras causas de ser. Então, aqui temos a identificação da separação, da universalidade e da causalidade, pelo menos no cume, nos níveis mais elevados. Então, as três vias da separação, da universalidade e da causalidade que convergem para um mesmo domínio, um mesmo campo, o divino. Em vez de harmonizar, como Tomás de Aquino, o texto Metafísica Gama, que afirma a existência de uma ciência do ente enquanto ente, o texto da Metafísica Y, que define uma ciência de ser divino separado da matéria, Soares vai hierarquizá-los, subordinando a segunda metafísica, a primeira. O que chamaremos mais tarde de ontologia já serve de condição de possibilidade para aquilo que Aristóteles chamava de ciência teológica ou filosofia primeira. A segunda parte das disputações, então, como diz explicitamente Soares, desce para as divisões do ente.
é somente através do acréscimo de determinações sucessivas que se pode chegar à realidade concreta. Mas trata-se de permanecer no nível de abstração dessa ciência formal, portanto, no conceito do ente. Segue-se primeiro a distinção do conceito, que remete a essências antes de remeter a existentes. E a primeira divisão é a que passa entre o finito e o infinito, mas todas as outras expressam isso ou dependem disso. Soares retoma aqui a articulação fundamental das propriedades disjuntivas do ser, do modo como foi elaborada por todos. As propriedades disjuntivas por pares, como infinito e finito, necessariamente ser e ser contingente, essas propriedades juntas têm a mesma extensão do ente. São divisões imediatas, interiores, e não diferenças específicas acrescentadas de fora. E, precisamente, Scott, ordinatio, considerava que a primeira e a mais imediata divisão transcendental era do ente infinito e infinito. Assim, o primeiro objeto particular estudado nessa segunda parte da metafísica é Deus, o ser ente finito. Soares deve justificar esse lugar diante daqueles que rejeitam essa discussão no final da metafísica. De acordo com essa interpretação, Deus, que é o mais inteligível dos objetos, é para nós menos conhecido do que seus efeitos materiais, porque é a partir deles que o conhecemos. Mas o inconveniente ou a desvantagem de uma tal episteme teológica é exatamente que ela trata indistintamente de Deus e das outras inteligências sob a denominação de substâncias separadas. Em suma, não possibilita pensar a singularidade, a especificidade de Deus. Soares não dá o nome dos partidários dessa interpretação, e com razão. Esse adversário é claro, São Tomás de Aquino, cuja autoridade Soares tem de respeitar. Basta dar aqui, né, o retrato falado, dado por Soares, vocês têm aqui na tela, e podemos ver que a quem considera que deve tratar no topo as substâncias separadas é Tomás, São Tomás. E Scotto vai tomar o contrapé dessa posição, só que ele não diz que essa oposição é de São Tomás. Então, isso obriga Soares a começar a falar do ser criado. Na verdade, há entre o conceito de ser e de ser infinito uma proximidade ou afinidade, já que na realidade a infinidade não soma nada à essência do ente, é o seu modo intrínseco, quando o ente não é limitado por nada. Deus, sendo absolutamente simples, não pode ser objeto de uma divisão, não tem acidentes, porque nele o ser é idêntico à essência. Em contrapartida, o ente criado pode ser dividido em substância e acidentes, e os acidentes podem ser divididos em 9 categorias principais. Neste plano, então, não há lugar para o objeto principal da metafísica, de acordo com Aristóteles e São Tomás de Aquino, as inteligências motoras das esferas. Por isso, não há uma única disputa que seja dedicada à questão dos anjos. Alguns historiadores do pensamento moderno dizem que o pensamento moderno começa quando para de se questionar sobre o lugar dos anjos. De qualquer forma, Soares se insere claramente nessa modernidade. Soares acrescenta uma reflexão sobre os seres de razão que não pertencem à metafísica, mas que cabe, no entanto, ao metafísico estudar como analogia entes. Vamos falar disso na segunda parte. Vocês têm aqui o plano dos disputações metafísicas que eu comentei e mostrei a justificativa sistemática no pensamento de Soares. Essa imensa arquitetura está perfeitamente em conformidade com a estrutura formal e a priori de toda a ciência. É, portanto, a teoria formal da ciência, do modo como, segundo analíticos de Aristóteles, desenho, que dita o plano e o conteúdo da metafísica. O que conta para Soares é essa hierarquização constante que faz da
da metafísica, um sistema articulado do ser com subdivisões múltiplas. Se o objeto dessa ciência é o ens reale, no sentido de que é apreendido por um conceito, cabe a essa ciência determinar as propriedades reais do ente a partir das articulações de seu conceito. É claro, já encontrávamos em Tomás de Aquino uma consideração do ente enquanto ente como tema da metafísica. E, reciprocamente, em Soares, encontramos uma consideração de Deus como principal objeto dessa ciência. Mas o que era dado em Tomás pelo modo da convergência do ser e da universalidade é dado em Soares pelo modo do encaixe sucessivo de partes incluídas umas nas outras. Enquanto Tomás de Aquino baseava a unidade da metafísica numa convergência de três vias, universalidade, causalidade e separação, em Soares a universalidade é dada em primeiro lugar com o conceito de ente e depois vem a causalidade, atribuível por excelência ao princípio, e por fim vem as divisão entre criador e criatura que substitui a separação em relação à matéria. Essas três partes correspondem aos três momentos da dedução dos atributos divinos segundo Scotto: afirmação para os transcendentais universais convertíveis, eminência para alguns transcendentais pregados por excelência de Deus, como a causalidade, e negação para distinguir o infinito do infinito. Torna-se, então, claro, perfeitamente, que a estrutura da metafísica desdobrada por Soares é rigorosamente idêntica à da metafísica projetada por Scotto e desdobrada por sua escola. É claro que, em relação a pontos muito específicos da metafísica, muito importantes, como a distinção formal e o princípio de individuação, Soares não concorda com Scotto. Mas, se nos atermos às grandes articulações estruturais, ambos consideram que a metafísica deve se modelar de acordo com a forma de uma ciência e proceder a priori a partir de seu assunto. O ente, Soares realiza o que Scotto havia simplesmente projetado, uma arquitetura coerente total da metafísica como ciência, como um sistema. Então, toda a tese particular de Soares deve ser interpretada com base nesse sistema. Vamos à segunda parte. Passamos, então, à essência real do ente. Com que interpretação do ser doente Soares baseia o seu sistema? Devemos ver nele um tomista eclético que conservaria o primado do ato de ser e a participação das criaturas no ser subsistente? Ou, como dizia Gilson, ele era um essencialista negligenciando o ente como dotado de existência? Vimos que essa arquitetura se apoia numa metafísica forte. O objeto da metafísica é o ente. O objeto adequado de uma ciência é o assunto aos quais todas as propriedades demonstradas nessa ciência são atribuídas. Suas propriedades não são partes já incluídas no conceito de ente. Por quê? Porque o ente, em sua essência simples, não é um objeto que inclui todos os outros objetos. Ele é o sujeito ao qual se atribuem todos os predicados demonstrados em metafísica. Isso corresponde a uma teoria rigorosa. Inclui na sua definição realmente os seus inferiores, ou seja, as suas subespécies. A essência do triângulo está em ser nem isocélio, nem não isocélio. Porque se a sua essência fosse ser não isocélio, todas as isocélios deixariam de ser triângulos. Como diz Avicenna, a essência do cavalo é a essência do cavalo e nada mais. Isso vai repercutir no status do ente. A essência do ente não inclui os seus inferiores. O ente não é nem finito, nem infinito, nem substância, nem acidente. Para chegar ao ente infinito ou à substância é preciso acrescentar uma determinação complementar, uma diferença característica, mas inversamente a noção de ente, a ratio entes, que é incluída em suas propriedades. Quando se trata de propriedades conversíveis, como o uno, o verdadeiro e o bem, propriedades eminentes, como causalidades, ou de propriedades disjuntivas, como o infinito e o finito, que são os três grandes domínios do ser,
ser examinados pela metafísica, em cada uma dessas propriedades, o ente está incluído per si, universalmente. Nessa lógica da inclusão por si, já fora destacada por Scotto, porque permite abordar gradualmente a determinação das essências particulares. Isto não significa que Soares ignora que o mundo seja formado por coisas existentes, mas o resultado nada é sem o caminho que conduz a ele, e a existência tende a ser apenas um apêndice, pelo menos como considerado no conjunto de disputações. Como diz Gilson, Soares se entra por um caminho que tem como efeito libertar uma ontologia pura de qualquer compromisso com o ser atualmente existente. Como se acede, então, a essa essência? Se acede, se tem acesso pelo conceito. O conceito de ser é a mais alta abstração que nos leva a isso. Para Soares, é preciso excluir desse objeto os acidentes que se somam do exterior ao ente, entendido como sujeito ou substância. Os seres de razão, ficções, quimeras, contradições, não fazem mais parte disso. Mesmo se podem ser mencionados nessa ciência, sempre por analogia com seres reais, aqueles que têm uma essência consistente e possível. Em outras palavras, a metafísica trata, portanto, do ens enquanto essência real, ou seja, quando exclui o ser de razão e os acidentes. Soares concebe sucessivamente seis teses sobre o objeto da metafísica. Primeiro, duas teses maiores, o ente tomado num sentido mais vasto, que ele inclui os seres de razão e depois inclui os acidentes, são duas teses diferentes. Depois, quatro teses mais restritas, Deus, as essências imateriais, as 10 categorias e a substância. Só a identificação do ente como ser com o objeto da metafísica é a posição correta. Muitos escolásticos concordam, e como Albert, Thomas, Scotto, aos quais vem se juntar Afrodite. Introduzindo Alexandre Soares, que justamente identifica em seu comentário o ente com o ente com objeto da metafísica como ciência. Essa análise também vai continuar com Al-Farabi, Avicenna e chega aos escolásticos através de Avicenna, latino. Soares demonstra, assim, que é preciso um sujeito único da metafísica, mais comum e mais fundamental que os objetos específicos que são propostos por alguns de seus predecessores. As razões universais que a metafísica analisa são transcendentais, de Soares. A descoberta do ente, enquanto ente, como sujeito da metafísica, produz uma nova posição fundamental que vai além e integra todas as outras, mas pode fazer em nome de uma nova compreensão do ente a partir do conceito. Eu cito Soares: para estabelecer o objeto de uma ciência, é necessário que possua as propriedades que podem ser demonstradas dele e princípios e causas através dos quais suas propriedades podem ser demonstradas. Mas o ente, enquanto ente, não pode ter tais propriedades, princípios e causas, porque é simples, portanto, não é o primeiro objeto da metafísica. A maior repousa na teoria aristotélica da ciência, nos primeiros analíticos, e a menor pode inspirar-se em Avicenna. O ser é primeiro, não tem nem princípio nem causa, porque não tem nada fora de si. Além disso, o ente está incluído por si, essencialmente todas as coisas, e não possede, portanto, essas propriedades, mas está incluído nelas. E, por fim, o ente é o objeto mais imperfeito por ser o objeto mais comum. Temos aí uma ruptura muito forte em relação à metafísica da participação, cujo objeto é o que há de mais perfeito. Essas três observações já tinham sido feitas por Scotto, mas podemos dizer, então, que Soares responde com um argumento inspirado ainda na teoria da ciência elaborada por Grosseteste e por Scotto. Eu cito: o assunto de uma ciência é aquilo de que as propriedades mais comuns são demonstradas imediatamente e por si. Como diz Scotto, o ente possui propriedades delas mesmas transcendentais. Estas
o Uno, o verdadeiro bem, não são realmente distintas do ente, mas são distintas em razão. Elas podem ser percebidas por um ponto de vista diferente. Para articular conclusões metafísicas, é preciso visar aquilo a que o ser é incluído por si mesmo. Soares remete à disputa 3, onde ele mostrará que o ente está incluído intrinsecamente e por si nessas propriedades transcendentais. Isto. Ou seja, essas propriedades estão bem distintas do ente, mas não acrescentam nada ao real. Podemos dizer que Soares retoma o elemento principal da estrutura da metafísica em Scotto, um sistema de inclusão dos outros transcendentais no ente, mas modifica o seu status, pois não admite distinção formal, ou seja, não admite diferença real entre essas entidades. Ele reata com Tomás de Aquino e faz aí uma diferença de razão ou conceitual. A mesma análise vale para os princípios do ser. Estes desempenham o papel de meios termos numa demonstração a priori. Ora, Deus, ele próprio, pode ser objeto de uma demonstração a priori, deduzindo os atributos uns dos outros e o primeiro atributo do ser. Além disso, basta que um termo seja a razão que nos faz conceber outro objeto para que desempenhe o papel de princípio, pois desempenha o papel de razão formal pela qual essa propriedade convém à coisa. Em outras palavras, a ordem das razões é a ordem da metafísica, uma ordem que se torna visível pelo plano das disputações. O ente constitui um único conceito formal, é concebido por um único ato de pensamento e como distinto de qualquer outro objeto concebível. Quando ouvimos o termo ens, em latim, em nossa mente, criamos imediatamente o conceito correspondente, um conceito único, que quer dizer que o ente tem um significado único que provém de uma imposição originária. O ente não significa, então, imediatamente multiplicidade, mas supõe uma unidade prévia, que é a do conceito. Esta tese é claramente a rejeição do grande princípio aristotélico, o do ser se dizendo em vários sentidos. Supõe, evidentemente, a admissão da univocidade e retoma expressamente um argumento essencial de Scotto, a imposição originária de um conceito único correspondendo à palavra ens. Soares não hesita em dizer que, se os dois termos fossem pesados, deveria ser negada mais analogia do que a univocidade. Na realidade, tudo que ele demonstra sobre a unidade do conceito é muito mais certo do que tudo que se pode dizer em favor da analogia. Não quer dizer que tenham de ser postos na balança, o que é o contrário. Analogia entes não é o oposto da univocidade, é o modo como o conceito único, unívoco, universal de entes se distribui em seus inferiores, ou seja, nas subdivisões do ente. É a partir da unidade do conceito formal que podemos deduzir o sentido da analogia real. Do conceito formal decorrem todas as propriedades do ente como tal. Primeiro, ele é universal, representa objetivamente o ente e nada mais, e por isso se distingue a priori de todos os conceitos inferiores, infinito e finito, substância e acidente. Segundo, o conceito formal de ente é único, mesmo que possa dito de uma multiplicidade de entes particulares. Para se aplicar a eles, é preciso acrescentar-lhe determinações complementares. E, em terceiro lugar, dentro do ente, analogia entes designa a distribuição de uma mesma natureza, de uma mesma noção, ratio. O ente, então, em todos os análogos, uma semelhança intrínseca que se estende até os acidentes. Em contrapartida, em relação às determinações externas do ente, como ens rationis, não há unidade de conceito formal, mas simplesmente uma unidade do conceito objetivo. Os acidentes são ainda coisas, então. Entre eles, a analogia entes designa, então, uma atribuição extrínseca ao conjunto das categorias, se dizendo por referência no primeiro sentido do ser, a substância que merece, então, o nome de primeiro análogo. Sendo pensado a partir da essência, o ente não é
Tomado prioritariamente como existente, o termo ens pode ser interpretado gramaticalmente de duas maneiras, que remetem a dois sentidos do ser, o sendo como particípio, ens, o participium remete ao verbo, esse, um exercício, uma existência na duração, designa uma essência formal, uma natureza. Em segundo lugar, ens, o nomen designa uma essência formal, uma natureza, uma quididade, remete ao que pode ser, ao que possui uma aptidão para existir. Assim, o sendo, o ente, engloba exatamente a dualidade de conceitos que Soares retoma de Henri de Gond e Escoto, o ser de essência e o ser de existência. O ente tem dois valores, o da essência e o da existência. Mas, ao contrário de Domingo de Soto, que se baseia em Tomás de Aquino, Soares recusa definir o ente somente como um particípio verbal, portanto, como existente ou ato de ser. É o que Gilson chama de essencialismo de Soares. Seria inútil objetar que Soares admite perfeitamente que os entes reais existem? É claro, eu o cito, um ente em ato é a mesma coisa que um existente, pois o que caracteriza a posição de Soares é principalmente o fato de que a questão da existência intervém após a análise formal, portanto, muito tardiamente, em último recurso. O que é decisivo é justamente o fato de ser indiferente à natureza de um ente, o fato de existir ou não existir. O objeto da metafísica não é o existente, é o ens no sentido nominal, a essência real. Como o possível em geral é mais vasto do que o existente, o ente real ou tendo uma essência real, é mais universal que o existente. A existência não é uma determinação formal, analiticamente incluída na essência. Ela acrescenta uma característica suplementar e restringe a universalidade da essência. Então, todo existente tem uma essência, mas nem toda essência é a essência de um existente. Existir é prover... É prover de uma causa eficiente, é ser efetivo. O ente real, em alemão real, não wirklich, não é o ente efetivamente existente. Só o ente real, dotado de uma essência, é o objeto da metafísica, enquanto o ente existente é um objeto mais restrito, portanto, posterior. Vamos para a terceira parte. A metafísica é claramente articulada com a ciência de Deus, uma vez que funda os conceitos da teologia natural e revelada. Será que isso quer dizer que para Soares a ciência de Deus é arquitetônica, ou devemos considerar que ele submete todo o conhecimento de Deus à doutrina do ser, da essência e do conceito? Se o objeto da metafísica é o ente enquanto ente real, deve incluir também Deus e as substâncias imateriais. Que eu saiba, Soares não utiliza os dois conceitos de metafísica generales e metafísica especiales. Ele diz, certamente, que a metafísica é uma ciência generales em razão do seu objeto, o ente em sua universalidade, e que as outras ciências são ciências especiais que consideram as diferentes tipos de ente, mas ele pensa apenas, neste caso, na pluralidade das ciências particulares, e para falar do conhecimento natural de Deus, ele vai manter o termo teologia naturalis, um conceito elaborado, sobretudo, pelo escotista Nicolas Bonnet. Mas qualquer que seja o nome, estruturalmente, é disso que se trata, porque cabe à mesma ciência, a metafísica, considerar primeiro as propriedades transcendentais do ente, depois o conceito específico de Deus, através dos pares de noções disjuntivas. A estrutura da metafísica, como a de Soares, a concebe, leva, infalivelmente, a tratar Deus em uma subparte. Deus é, então, afetado depois do conceito de ser, depois dos transcendentais conversíveis, objeto principal. A primazia de Deus cede, então,
lugar a prioridade do ente. Deus é o primeiro objeto estudado dentre as razões inferiores, inferiores raciones. Deus é uma ratione inferior, porque é o primeiro objeto particular da metafísica. Soares precisa justificar-se. Numa metafísica de tipo tomista, Deus deve ser tratado por último, porque é o último objeto alcançado a partir de uma experiência sensível, a partir da acuidade da coisa sensível. Para Tomás de Aquino, Deus é a causa do sujeito da metafísica, atingido no fim de um longo caminho. Essa metafísica é aberta para aquilo que a ultrapassa. Para Escoto, Deus está incluído no sujeito da metafísica como uma parte desse sujeito. Soares afirma as duas coisas ao mesmo tempo. Deus é, ao mesmo tempo, a causa transcendente desse sujeito e aquilo que recai que cai abaixo desse sujeito. Deus é, então, atingido dentro dessa metafísica, mas como uma parte do ente, mas também como sua causa. Há aqui uma conciliação muito perigosa. Soares tenta tornar compatíveis duas visões que até então eram disputadas, entravam em combate. Para ter os meios de defender a posição de Tomás, era preciso considerar Deus como ser puro, doador do ser dos entes por participação. Ora, sua metafísica atinge primeiramente Deus a partir do conceito de ente como um ente dentre outros. A existência de Deus é a primeira coisa que pode ser determinada a priori, mesmo que todo o resto deva ser posteriormente. Pela via física, Deus é atingido como o primeiro motor ou alcançado, ou seja, como uma inteligência separada dentre outras, conforme ao livro de Aristóteles. Isso situa Deus dentre as inteligências motoras das esferas e não como um ente singular, imediatamente distinto e individuado por sua essência. Mas na metafísica de Soares, de acordo com a ordem da doutrina, não basta dispor dos conceitos de ente, de sua primeira divisão e do conceito de causa para chegar a Deus como um ente finito e causa do ente finito. A abordagem de Soares de Deus segue exatamente a estrutura da prova escotista de Deus, mas é preenchida por um conceito tomasiano de Deus. Na verdade, Soares parte da divisão entre infinito e finito e se mantém no plano da possibilidade. Ele mostra que é necessário que dentro deste par de conceitos haja um termo primeiro, aliquot ens, e é a necessidade que vai fazer a passagem à realidade efetiva deste termo ao primeiro. Este é o esquema, é o caminho de Escoto, mas diferentemente de Escoto, ele caracteriza esse termo primeiro pela identidade entre o ser e sua essência, o que é mais tomasiano. E depois Soares demonstrará que esse termo primeiro é único, voltando ao caminho escotista. Para demonstrar a existência de Deus, é preciso ir além dos nomes divinos e formar seu conceito. A partir do conceito de ente necessário, pode-se demonstrar a priori que não pode haver um outro. Assim, esse ser necessário, Deus, existe. O caminho a priori parte do conceito de ens necessarium e podemos demonstrar a partir dos efeitos que existe um ente necessário. Em outras palavras, esse ente existe necessário intrinsecamente, ele é único. Este ente existe necessariamente, intrinsecamente, ab intrínseco, ele é único, portanto, é Deus. Soares ousa fazer um oxímoro. Em Deus, a existência é uma determinação essencial. A priori, da essência pode-se tirar, então, a posição da existência. Em outras palavras, como Escoto, Soares combina a via a posteriori, que remonta a partir dos efeitos posteriores dos seres contingentes para uma causa anterior, como necessária, e a via a priori, que parte da essência de Deus e que demonstra sua existência. O argumento a posteriori é subjacente, dá seu conteúdo ao argumento
conhecimento a priori. É exatamente o que Scotto chamava de colaratio anselmi, o preenchimento do argumento de Santo Anselmo, com elementos tomados da existência, da experiência física. Como Avicenna e Scotto, Soares defende que essa demonstração é metafísica e não física, o que supõe interpretar metafisicamente a física de Aristóteles. Para chegar ao conceito de Deus e não um simples motor, é preciso fazer com que introduzir meios termos metafísicos. Como destacava Scotto, a via pelo movimento só alcança um primeiro motor, mas para alcançar propriamente Deus, é preciso pensá-lo como primeira coisa, eficiente. A questão não é saber como Deus entra na metafísica, porque ele já estava nela, mas o que a metafísica de Soares modifica é o fato de submetê-lo à generalidade do ente, alcançá-lo a partir das essências e depois apreendê-lo através do seu conceito. Certamente, antes de Hegel, Deus não se reduz a um conceito, mas a compreensão da sua natureza é modificada pelo caminho que nos leva a ele. Vamos à quarta parte, que trata do fundamento da representação. Devemos considerar, então, que o sujeito da metafísica é, para Soares, conjunto do que é representável, o que corresponde a uma tinologia, ou seja, uma ciência do liquid, como objeto de pensamento, que incluiria também tanto o ser quanto o nada, essa interpretação que foi defendida por Jean-François Courtin na França. Essa descrição corresponde à ontologia de Tinkler e Lorhardt, mas será que convém a metafísica de Soares? Não estaríamos correndo o risco, querendo fazer de Soares a fonte da ontologia, não estaríamos correndo o risco de destruir ou de desviar esse projeto? Já em Disputatio 1, Soares examina uma teoria segundo a qual o objeto da metafísica inclui não somente os seres reais, mas também os seres da razão. Ele a rejeita pelo motivo de que a unidade desse conjunto não pode ser senão uma palavra e não pode ser aprendido em um conceito. O ente e a res são termos sinônimos e, por isso, toda a consideração do ente como tal é uma consideração do ente real. O objeto da metafísica é real e exclui a lógica. Não há conceito unívoco do ens reale e do ens rationis. Mas, ao mesmo tempo, ele defende que é a metafísica e a nenhuma outra ciência que cabe se ocupar do ens rationis. E cabe, então, à mesma ciência examinar o ser real e o que tem apenas uma relação, uma analogia com este. É preciso saber distinguir o que há de real e o que tem apenas a aparência do real. Os seres da razão são, de certa forma, considerados nessa ciência, não certamente como incluídos nela, mas segundo a proporção ou analogia que mantém com esses, com seus objetos. A analogia ente se estende até o ens rationis. A analogia designa, assim, a distribuição do pensável e não simplesmente do ser. Portanto, a simples representabilidade. Eu cito Soares: o ser de razão é forjado e pensado à maneira do ente. O mesmo modo de pensamento, então, para o ser de razão e o ser real. Tais objetos são considerados em metafísica, não por constituírem seu objeto, mas porque estão associados a eles. São considerados pelo metafísico como as operações do intelecto. No ser de razão, o que o metafísico percebe não é o ser, e sim o ato da razão pelo qual é representado. A consideração metafísica dos seres de razão é um ato reflexo do intelecto, através do qual considera suas próprias operações. Em outras palavras, a reflexão sobre os seres de razão é necessária para todas as ciências acessíveis ao homem, inclusive a metafísica. A metafísica, a lógica e a teologia utilizam essa reflexão. E essa função reflexiva não pode senão pertencer ao metafísico, devido à sua analogia e à conjunção
com o ser real, cabe a ele, ao metafísico, examiná-los. É privilégio da metafísica considerar os seres de razão que formam uma unidade quase transcendental comparável à dos transcendentais reais. O caso específico do ser de razão, a realidade do ser de razão, faz surgir o que é de fundamental em qualquer representação. A representação sem objeto revela a essência da representação. Eu o cito, ser objetivamente, somente numa razão, não é ser, mas é ser pensado ou forjado. Cogitare, cogitare aut fingi. Como o ser de razão não é nada, é, na realidade, o espírito humano que introduz a relação com o ente real, que funda uma analogia do irreal com o real. O ponto em comum é justamente o fato de ser pensado. E este ponto em comum aparece numa reflexão do pensamento sobre si mesmo. Na verdade, conhecemos no conceito, não somente por ele. A primeira condição da metafísica é, para Soares, a dimensão do par, conceptos formales, conceptos objetivos. E Soares reconhece que isso é muito comum na sua época. Esse par foi inventado na escola franciscana e Escoto falava já de razão formal, de razão objetiva, etc. A própria forma do conceito, pensar forma do conceito, sua realidade, engendrada na mente daquele que pensa. O conceito objetivo é o que se objeta ao pensamento, o aspecto real na coisa, com o relativo visado por essa forma mental. Claro, esse dispositivo é um dispositivo de representação. A forma mental dentro da mente tem a função de um aspecto objetivo no mundo externo. O conceito objetivo permite realizar um oxímoro de alcançar a coisa no mundo visando-a numa forma mental. Mas a propriedade da intencionalidade da representação é visar a todo tipo de objeto, existente ou não. Podemos representar ficções, negações, seres de razão. Estes têm de ser o fato de existirem objetivamente no pensamento. A quimera não existe. Mas, apesar de tudo, ela tem uma consistência própria. A quimera é uma contradição e uma impossibilidade, mas podemos chamá-la de ser objetivo, ou seja, objeto representável. A própria abordagem da metafísica consiste, a partir do conceito formal, para desdobrar depois o que significa e representa, o conceito objetivo do ser, tomado, apreendido em sua consistência abstrata. Esse é o objeto da metafísica, um objeto que é real, distinto do ens rationis, objeto da lógica. Com esse vocabulário, Soares se insere num debate que remonta ao século XIII. Segundo Raul, o Bretão, na passagem do século XIII para o século XIV, podemos embasar o status do universal sobre na forma da denominação do paronímia. Durante a Idade Média, esse conceito puramente gramatical em Aristóteles é preenchido com uma densidade metafísica e passa a remeter uma dependência, uma derivação real entre a realidade mental que representa e a coisa extramental que é representada. Há uma relação de paronímia. Isso significa que o acidente abstrato, o brancor, se relaciona com o seu sujeito, a parede branca, como a intenção se relaciona com o objeto, ou ainda o universal não existe separadamente do pensamento. Isto significa que o universal não existe separadamente do pensamento. Contra essa posição, no século XIII e XIV, o escotista Pierre Doriolla postula que intêncio nada mais é do que o conceito formado objetivamente pelo ato do intelecto, mas esse ser objetivo não se reduz a uma denominação. Ou seja, há uma realidade formal do objeto do pensamento. Ele se embasa na teoria de dois assuntos que encontramos em Averroes: o primeiro, sujeito de intêncio, sendo um ens in mundo, e o outro, ente objetivo visado.
justamente a posição de Soares dentro de uma doutrina do conceito objetivo e formal vai fazer com que retorne o recalcado, ou seja, a teoria da paronímia, a denominação extrínseca. E Soares diz que o conceito objetivo é dito conceito por denominação extrínseca a partir do conceito formal. E é dito objetivo no sentido de que não é a forma final, intrinsecamente, a concepção, mas o objeto e a matéria para a qual se volta a concepção formal. Então, temos um vocabulário escotista, o conceito formal é a própria forma do pensamento em nós e o conceito objetivo é a finalidade do objeto que representa. Mas temos uma análise inspirada em Averroes, através, por intermédio de Raoul Breton. Essa relação é considerada como uma paronímia, o que quer dizer que a realidade do conceito objetivo depende do conceito formal na alma. Soares quer tentar fazer uma conciliação, mas nessa aparente conciliação, ele está criando uma problemática conceitualista em que o universal não existe separadamente, não há universal, mas ele subsiste em sua dependência formal em relação ao conceito da alma. Essa posição corrobora a rejeição da distinção formal em re, porque isso não existe no objeto, na coisa. Na sua retomada da problemática e sua conciliação de duas posições de Averroes e Scott, Soares é uma figura importante da história da noética ocidental. Ele esboça uma reificação dos conceitos até então em correspondência intencional. Mesmo dito por paronímia, o homem representado, não deixa de ser um conceito que é a representação do homem, um conceito objetivo diante de um conceito formal. Soares abre caminho para a relação causal entre a realidade formal e a realidade objetiva, que vamos encontrar em Descartes, e que vai postular de forma radical o problema do dualismo. Mas o caráter hegemônico da representação também se aplica tanto ao ser real quanto ao ser da razão. No puro representável, é possível apreender ao mesmo tempo o ser real e o ser de razão. Nem todos os objetos cognoscíveis caem no campo da metafísica, mas os objetos irreais podem ser conhecidos por analogia com os objetos reais. A analogia é aqui uma redução do real e do real ao representável, é uma comum consideração da razão. Consequentemente, mesmo que a metafísica não inclua os seres de razão no seu objeto próprio adequado, ela os considera em razão da proporção que esses objetos de pensamento mantêm com os entes reais. Em outras palavras, os seres de razão não são incluídos no ser real, mas se relacionam com eles como a um termo primeiro. É preciso destacar aqui que Soares não pode conceber a essência real como sendo distinta da ficção sem fazer com que tanto um quanto outro passe sob a égide do representável. Portanto, é a representabilidade. O importante conhecer é o fato saber, reconhecer, é que Soares não consegue conceber a essência existente ou não, a não ser como um extrato de inteligibilidade articulado com a ficção e com o impossível, que é o correlato de uma representação. Mais radical do que essencialismo de Gismo, encontramos a submissão de todas as coisas ao jugo da representação. Certamente podemos argumentar contra o essencialismo que o existente também é visado por Soares, mas só é visado através da essência, como uma essência existente, portanto, uma subparte do conjunto das essências. Da mesma forma, podemos negar o representacionalismo e destacar que a representação está orientada para o possível, mas o possível e a ficção são ambos objetos de uma representação. O real é alcançado pela razão. Entramos, então, na era da representação. Vamos passar à conclusão. Vamos começar por uma observação sobre a estratégia hermenêutica de conjunto que é desenvolvida por Soares.
A sua posição parece conformar-se perfeitamente com o que esperamos de um professor jesuíta de teologia escolástica. Eu cito, em teologia escolástica, os nossos seguirão totalmente o ensinamento de São Tomás, devem sustentá-lo para o seu mestre e fazer todos os seus esforços para que os estudantes sustentem isso na sua mais alta estima. Mas não deveriam se considerar tão restritos que não possam se afastar dele em ponto algum. Então, há uma liberdade de interpretação de se afastar de São Tomás. E sabemos também que no início da sua carreira em Valladolid, Soares foi acusado de se afastar de Tomás, foi chamado a atenção e foi chamado de volta a respeito. E Soares não quer ser fiel ao pensamento de Tomás, ele quer apenas que, desculpe de não ter publicado um comentário da Suma Teológica, mas no conteúdo de Disputaciones, quando Soares rejeita um argumento de Tomás, ele não menciona o adversário, ele nunca o contradiz explicitamente, consequentemente, ele desenvolve na superfície um grande respeito da autoridade de Tomás, mas em profundidade e estruturalmente, como permitem as regras jesuítas, ele se afasta de Tomás num ponto, mas um ponto fundamental, que é simplesmente da estrutura da metafísica. Neste campo, ele faz, na sua estrutura sistemática, um projeto já formulado por Escoto em passagens dispersas. Eu não quero dizer que a metafísica de Soares é escotista. Tal redução às fontes seria, não teria interesse nenhum. Fica claro que no conteúdo de sua metafísica, Soares se afasta muitas vezes das posições escotistas, a começar pela distinção formal. O que é mais importante, no meu entender, é a estrutura da ciência que é idêntica. Mais do que isso, Scott não serviu aqui de ponto de referência histórica. Na realidade, Soares demonstra a potência anônima intersubjetiva das exigências da epistemologia. Quando admitimos a definição aristotélica da ciência, não há outra saída a não ser remodelar essa ciência de acordo com os cânones teóricos da doutrina da ciência, um movimento que se esboça teoricamente, que continua na escola escotista. Vimos o exemplo de Pierre Doriol, mas também na, em outras tradições que eu não mencionei. O segundo ponto, a metafísica deve defender teses que sejam aceitáveis pela teologia. E a teologia se embasa em conceitos estabelecidos em metafísica. Como diz a primeira frase de Disputaciones, ninguém pode se tornar um teólogo perfeito sem antes ter lançado as bases sólidas da metafísica. Sob o manto da autonomia da disciplina, a metafísica e a teologia são interdeterminadas uma pela outra. Em terceiro lugar, Soares não é a origem primeira da ontologia no seu sentido primitivo. Para ele, a metafísica é uma ciência real, enquanto a primeira figura da ontologia, a de Lorentz, é uma ciência de supertranscendentais que inclui também os seres de razão, o nada, o virtual, etc. É somente depois, a partir das intervenções de Goclenius, que a ontologia se tornará uma ciência real. E neste caso, Pereira já foi uma inspiração original bem antes da retomada de Soares por Goclenius. A ontologia moderna, portanto, não tem uma raiz soaresiana, mas sua história é de um enxerto soaresiano no Oliveira Franca da ontologia. E a quarta característica é a redução de Deus a um ente dentre outros. Soares não hesita em dizer que depois da consideração do ente, descemos para aquilo que é inferior. É claro que ele não diz isso especificamente em relação a Deus, mas fica claro que Deus está incluído nesse fenômeno de descida. E podemos, então, com rigor, falar de uma subordinação de Deus
ao ente, à essência e ao conceito. A teologia natural depende totalmente da ciência metafísica do ente, portanto, da essência e do conceito. E como a teologia revelada depende, por sua vez, da teologia natural, isso significa dizer que endossa totalmente análises que lhe são ditadas pela ciência do ente. Quinto e último ponto é a última característica da submissão da metafísica ao regime da representação. Não que o ser real se reduza à sua representação, mas porque o ser real entra, não atinge senão um conceito objetivo. E a chave de passagem de um ao outro, ao correlato do conceito formal, é a estrutura noética e cognitiva da representação. Estas são as cinco características marcantes da metafísica suareziana. Muito. Brilhante exposição, e passaremos agora então para um breve momento de discussão. Quem tiver algumas questões, temos 15 minutos de debate. Thank you, Professor Bouloir, for this subtle interpretation and comprehensive interpretation of Suarez's metaphysics. Do you think we can talk in English and Spanish? Because French is not. So English is fine. Okay. Thank you. I said for your subtle and comprehensive interpretation of Suarez's metaphysics, especially in comparison with Aquinas and Scotus. Scotus. My question is, however, about the closeness of the Cartesian object of metaphysics, which has been interpreted as well as an object, first of all, and then, as Jean-Luc Marion has said, as a gray object. Because contrary to Aristotle, he doesn't define metaphysics as a science about ends in quantum ends. Would you say that Suarez's object of metaphysics is like Descartes, sort of gray object? Would you please, or may you, compare a little the Suarezian object and the Cartesian object? Sorry if I lead you to Cartesianism, because I think that you are in the tradition, in the French tradition, and you may teach us something about that. And also, my second question is, does Descartes in Meditation Third reads the distinction of the reality, the formal reality, and the objective reality of the idea of God? Is that distinction different or close to Suarez's distinction of the objective concept of being and the formal concept of being? Could you please say something about that? Thank you. Thank you very much for your question. Answer right now. Concerning Jean-Luc Marion's interpretation, I do not agree totally with him because he follows too much, I think, Jean-François Courtin's interpretation. So he believes that there is a continuity between Suarez's metaphysics and the ontology, for example, of the Cartesian ontology of Klauberg and people like that.
I think well, there are some elements, of course, but what I mean is Marion believes too much that ontology is a science of anything, of including fictions, including ancia rationis, etc., which is not the case for Suarez. So I think this is a point, a difficult point. And I must say, moreover, that I have reread the book of Jean-François Courtin before I came here, and I realized that it is very subtle. He does not really say that it is in Suarez. He says that Suarez prepares this new ontology. I don't think so. I think Lorart and others do not depend on Suarez. But, well, this is another theory. So I think there is, we must create more distinctions and less continuity than we have had the habit to find in the history of modern metaphysics. And there is a gap between Suarez and Descartes. And well, everybody knew that. But I mean, we have to make bigger the gap than we thought. And this is the first point. The second point, is Descartes close to Suarez's distinction of conceptus formalis, conceptus formalis, conceptus objectivus? The question is very difficult because we cannot make sure that Descartes thinks of Suarez when he says that. Maybe he's inspired by other authors. We have always, I think for the historians, it was much simpler to say it comes from Suarez because we had good editions of Suarez, but it's not enough. We cannot make sure it came directly from Suarez. I think we need to investigate a little bit more. So if I can, if this is the answer, there is a big difference, and I alluded to it. It is the fact that Suarez does not say that there is a real causality between the conceptus formalis and conceptus objectivus, which is the main element of the proof for Descartes. So this is a very different theory. Thank you very much for your very clear analysis of the structure of the Disputationes Metaphysicae. I completely agree. Three small points. First, the language of inferior parts in the second part of the Disputationes Metaphysicae is correct, but a bit misleading, because the second part is not an additional part to the first part. But as far as I understood Scotus, the doctrine of the disjunctive transcendentals are always a sort of explication of the ratio entis and not an additional part. And therefore, the second part is an integral part of the first part. And therefore, this expression of Metaphysica Generalis and Specialis, you have stressed it, is misleading when you apply it to Suarez. And what do you think? Is it the same in Suarez that this doctrine of finite and infinite being is an eternal explication of the ratio entis on the one side, and indirectly a demonstration of the existence of God? Second point, the conceptus objectivus is a representation, yes. But is it a representationalism?
because it seems that it is not a medium quod, but a medium quo. And in Jules's interpretation, there's always the mistake to understand this statistic concept of being as a sort of natura communis. And you mentioned that it is a concept, an imperfect concept, because it is this most attractive recognition of beings. And what do you think about this interpretation as tinologie? Is it tinology? Is it going back to this mistake of Jules'son? What do you think about this Courtine's and others' interpretation that the ratio entis has to be understood as a simple quid, or has to be understood as something which is not repugnant to being, as the formula in Scotus, or the formula in Suarez is a bit different, but in my view, it is the same point to get this transcendental ratio, which goes beyond the difference between essence and existence. Yeah, okay. Monsieur, est-ce que vous pouvez répondre en français en fonction de là où, oui, pour nous c'est mieux parce qu'on n'a pas la traduction autrement. Merci. Concernant la première question était, je rappelle la question. Eu vou retomar a questão. A primeira questão. Na realidade, a segunda parte de disputações metafísicas, incluída na primeira parte, uma vez que é a explicação interna da ratio entis. Concordo com esta interpretação, por isso que eu falei de encaixe, ou seja, temos uma caixa. E quando abrimos essa caixa, dentro encontramos um milagre, Deus. Sim, tem este fenômeno, então, de encaixes. Mas cuidado com uma coisa. E aí que é bem complicado. Eu sempre tenho dificuldade de entender o que Soares quer dizer. Isso fica bem mais claro em relação a Tomás de Aquino e Escoto. Escotus nos diria que para chegar a Deus é preciso fazer o que você chamou de uma análise do conceito e acrescentar uma determinação que evidentemente não é uma diferença, porque o ser não é um gênero, mas acrescentar um modo, não uma coisa. E o conceito de ser é simples. O que diz Scotus é que o conceito de ser não inclui essas diferenças. O conceito de ser, Deus, não é uma diferença incluída no conceito de ser em Scotus. Mas o que complica se tem acesso aos outros seres, ao conceito de transcendentais, pelas diferenças que se somam. Mas o complicado é que a chave para Scotus é a distinção formal. Há uma distinção formal entre o ser e o uno, que corresponde a algo real na coisa. Mas Soares recusa essa distinção formal e mantém a mesma estrutura, o que significa que, ao analisar o conceito de ser, encontramos o conceito de Deus. E sabemos, ao mesmo tempo, que o conceito de ser deve ser examinado primeiro na sua natureza simples, na primeira parte. Vejam, a dificuldade
é o fato de que Deus é alcançado por uma distinção que você chamou de modal, e simplesmente na exploração dos modos. E isso complica as coisas, porque o fundamento metafísico escotista não está mais aí. Devemos lembrar que o próprio Soares diz algo muito escotista, que é: o ente é simples e não inclui essas diferenças. O ente é simples e não inclui essas diferenças, mas a noção de ente, com a simples afirmação dessa noção, vamos perceber o caso de Deus. Eu concordo, então, com a ideia de que a segunda parte é a explicação da primeira, no caso de Deus, pelo menos. Bom, sim, em todos os casos, digamos. Além disso, eu concordo totalmente com a ideia de que o conceito objetivo é uma representação que não é um obstáculo, algo que esconda a realidade, é um acesso à realidade, se visa intencionalmente as coisas, até mesmo em Soares. Não é um medium-co, mas um medium-co. Mas, ao mesmo tempo, e aí eu insisto em outro aspecto, que não impede que tenhamos acesso às coisas pela representação. E eu concordo também com o fato de que não é uma tinologia. O complicado é que podemos evidenciar que há uma condição noética da representação, mas eu concordo com a metafísica de Soares, não é a teologia. E aí eu encontro a interpretação de Gortin exagerada nesse sentido. Devemos tomar muito cuidado. Gortin é bastante prudente na realidade. Não diz isso sempre, mas às vezes diz. Well, I feel tempted to reply to many things that you have said short after during my presentation. So I will have to refrain myself from doing that. Some please things do. I would like please to. Please do. Okay. And but I would like to highlight in advance one very central point, one critical point on the interpretation of Soares, that is the nature of objective concept. Mm? And I see that you have oriented to the idea that the objective concept is a representation. Eh? And probably you know, or surely you know, that there are very strong arguments to consider that it is not a representation. There's a paper by, Rolf Darge, a book by Rolf Darge, a paper, and other one from Jorge Gracia, explicitly denying that. And I think that if I may say things briefly, you described, just to show the point, that the objective concept is the visio objecti. Mm? But Soares really says that is the objectum ut visum. Which is very different, and he says that it is called concept by extrinsic denomination, which means that it is not really a concept, but it's called that only by reference to a different thing from it. Otherwise, if it would be a kind of intrinsic terminus of the formal concept, I think Soares would use another expression like a transcendental relation. Or something like that. I just wanted to mention that critical point and just ask you if you see that there is really a divisoria aquarum on the interpretation of Duns Scotus on Soares on that point. Thank you. Thank you very much. Your
Your criticism is was perfectly pardon, je parle français. Excusez-moi. Donc la question l'objection qui a objeção que me foi dirigida me perguntando se eu penso que o conceito objetivo é uma representação. Mas o conceito objetivo é o objeto, ele próprio, tal qual visto, segundo Soares. E eu respondo à sua crítica. Teria sido totalmente pertinente em relação à primeira versão do meu texto. Eu pensei um pouco sobre isso, mas o que eu disse, e acho, e espero que vocês concordem, que há uma passagem da representação ao objeto, como a passagem do conceito formal ao conceito objetivo. Eu não disse que o conceito objetivo era uma representação, eu disse que o conceito objetivo é representado. O que há em comum, e aí que as coisas se complicam, é o fato de ser chamado de conceito. O conceito objetivo é chamado de conceito também. Entendem o que eu quero dizer? E fora isso, talvez a gente não tenha entendido da mesma forma a denominação extrínseca. Eu, pessoalmente, entendo como, vindo da tradição que remonta a Raoul Breton, que consiste em dizer, talvez nós entendamos da mesma maneira, mas eu tomo por um ângulo. O conceito objetivo é uma denominação extrínseca, porque, na verdade, ele não existe independentemente do conceito formal para nós. É o que diz Soares. O conceito objetivo é dito por denominação extrínseca a partir do conceito formal. E é dito objetivo no sentido de que não é a forma terminante intrinsecamente a concepção, mas o objeto e a matéria para a qual se volta a concepção formal. Então, eu entendo denominação extrínseca como uma espécie de fundação, é o status ontológico da relação lógica, que vai da minha representação ao representado. O complicado e a minha discordância em relação à cortina está no fato de dizer que não é simplesmente uma representação. Nós visamos alguma coisa, mas cortina tem razão, ao mesmo tempo, quando ele nos diz que, apesar de tudo, temos sempre de passar pela representação, e o real é mesmo assim chamado de conceito. É só isso que eu tinha a dizer. Non plus de temps. Bom, ben, alors là, mais uma vez, então, muito obrigado. Bom, mais uma vez, então, nós muito obrigado, então, ao professor Brunoir, pela brilhante exposição, e nós vamos passar, então, agora ao novo palestrante. Muito obrigado.